Oi gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Rê do canal da Rê. E no vídeo de hoje eu vou mostrar a atualização de como está minha cebola trepadeira, como também as novas mudinhas que eu consegui fazer por casquinhas. Quem quiser ver o primeiro vídeo, eu vou colocar aqui nos cards que eu fiz a primeira vez quando eu ganhei essa cebola. E agora eu vou mostrar como ela cresceu, tanto ela quanto as mudinhas que eu fiz pela folha, que eu vou retirar hoje junto com vocês para poder dar de presente para minha mãe. Então, pessoal, eu tô mostrando aqui a minha arvorezinha, né? Então, aqui na parte de baixo já tem um vídeo mostrando, no caso, essa decoração que eu fiz, né? Esse vaso era somente com pedrinhas e aí eu dei essa vida para ele plantando várias espécies de suculentas, como vocês podem ver, como o colar de pérolas, né, que tá bem bonito, ele chegou até o chão. Eu já tive até que colocar um palito aqui, ó, e fazer essa bordadura que ficou bem bonito já. Esse daqui também tá crescendo bastante. Ele tem a bolinha um pouquinho mais pontudinha, ó. É mais gordinho em relação ao outro, tá vendo? Que é bem redondinho. As plantinhas aqui, por enquanto, se deram bem. Eu tô vendo que elas estão se desenvolvendo. A pérola aqui, ó, já tem vários brotinhos novos. Tô bem feliz. Também acabei plantando esse outro tipo de crássula aqui, que eu tinha umas mudinhas. Coloquei aqui também. A falcária tá bonita, essa hórtia também, os outros tipos de crássula variegata, o aeônio variegata castelo paivai também. E as plantas no geral estão bem bonitinhas. Aí pessoal, o vídeo de hoje é mais para mostrar a atualização que é a suculenta cebola, pessoal, que é essa daqui, que eu plantei ela diretamente aqui na terra para ver se ela se desenvolve melhor. Quando ela começou a soltar o fiapo, eu já retirei ela do vasinho e plantei ela aqui. E aí eu já fui enrolando aqui no galho dessa árvore. Passei aqui pelo meinho, tá vendo? E daí ela foi crescendo e já com essa ramagem aqui que ela tem, ó, que é muito linda. Ela é bem brilhante, ela é bem macia também. E ela vai crescendo, vai se enrolando e vai soltando essa ramagem. E aqui, tá vendo, ó? Ela já cresceu bastante. A árvore como suporte ficou muito legal também. E no caso aqui embaixo, pessoal, essas daqui, ó, foram as duas mudinhas feitas por folhinha, tá? E aí a folhinha mãe já morreu. E só ficou a cebolinha mesmo. Aí ela ficou desse tamanho. Ela tá bem pequena, tá vendo? Ó? Ela é bem pequenininha, ó. Mas ela já deu um fiapo, tá vendo? Olha que gracinha. Então ela vai pelo mesmo caminho do que a mamãezinha dela. E essa daqui também, tá vendo? Ó? Ela também já soltou o fiapo. Essa daqui, ó, já até soltou dois, ó. Então eu pretendo tirar essas duas cebolinhas e dar para minha mãe. Aí no caso, uma terceira folhinha, ela não deu nada, mas mesmo assim ela continua jogada aqui, tá vendo? Que ela ainda tá um pouquinho verde. Então eu vou continuar deixando ela aqui na terra, que quem sabe ela não germina, né? Mas aí essas duas pequenininhas vão ser presente para minha mãe. Eu já separei um vasinho aqui com terra para colocar as duas mudinhas, né, para mim poder levar para minha mãe. E eu vou usar um palito para poder tirar as mudinhas aqui com delicadeza também, para não ter perigo de quebrar a raizinha dela, né? Então aqui ela saiu fácil, tá vendo? Já tá com bastante raiz, como vocês podem ver. Então aqui não tem erro dela morrer. É só você tomar cuidado para não molhar muito, né? Para ela não apodrecer. Agora eu vou arrancar a outra.
Essa também, ó. Olha quanta raiz. Bem compridona, tá vendo? Que legal. Então, pessoal, eu só vou fazer um buraquinho aqui mesmo, ó. E enterrar ela, tá? Enterrar mesmo só a raiz, tá? A cebola tem que ficar pra fora, pra não ter o risco dela apodrecer. Então aqui, ó, elas já estão plantadinhas, tá? Agora é só eu levar lá pra minha mãe. E depois a minha mãe pode colocar um suporte para que essas raminhas, esses fiapos dela, comecem a se enrolar e a começar a dar aquela ramagem bonita que eu mostrei para vocês. E aqui, pessoal, ela já tá aparecendo até na parte aqui de fora aqui da árvore, tá vendo, ó? Acho que ela já tá procurando um pouco de luz, ó. E ela tá saindo para fora. E olha que bonita. Ela é bem verdinha, um verdinho brilhante, e ficou bem legal aqui no meio dessa minha árvore aqui, que é um ficus. E ela, conforme ela vai crescendo, ela vai se enrolando, ó, e ela já tá com a pontinha aqui já, ó. Ela é bem macia, ela é bem delicada. Eu tô pegando com cuidado para que ela não quebre. Mas eu tô muito feliz, pessoal. Eu não pensei que ela ia se desenvolver tanto assim, né? Ficar tão legal, tão bonita e ficar com essa ramagem tão legal aqui no meio da minha arvorezinha. E dando um charme todo especial a esse arranjo que eu fiz aqui no meu vaso. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dê um joinha, comentem e se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.